Olá, meu povo, bom dia do TV Cultura Iberbaba. Estou aqui acompanhando, né, essa obra maravilhosa no Neblina Água Park. Mais uma vez, passei aqui para ver como é que está. E eu quero mostrar para vocês aqui a piscina das crianças e o ambiente. Esse aqui, nós estamos aqui bem perto do Parque Nacional, a 600 metros do Parque Nacional. Aqui vocês vão curtir esse lugar belo. Ó, aqui vocês vão ouvir só o cantar dos pássaros. Essa é a piscina dos adultos, quando eu estava lá dentro da piscina, né? É um complexo muito bonito. E essa parte da piscina das crianças tem a parte mais funda e a parte mais rasa, né? E ali é onde vão padecer muita água quando estiver funcionando, né? Embaixo daquela gangorra de água, né? Que vai vir diretamente para a criançada se divertir. E aqui você vai divertir com sua família. Ali na frente é a entrada, né? Onde vai ter aquele espaço, vão ter ali a cafeteria, vão ter a parte da recepção, receber o pessoal, os banheiros. Lá na frente ele está construindo uns banheiros, né? Mais alguns banheiros assim construídos. Aqui vai ter um campo de futebol. E aqui na frente, onde tem aquela redonda, vai ser uma parte de um restaurante, né? Que vai ser construído. O pessoal tomar um café, tomar algo, né? Lembrando para vocês aqui que é um lugar familiar, um lugar que tem muita tranquilidade. E agora vou caminhar um pouco dentro da piscina para saber o tamanho. Aqui está construído, tipo um chafariz dentro, né? Algo que vai ficar impressionante à noite, né? Que isso aqui vai funcionar também um pouco à noite para as famílias. E o pessoal fazendo o seu trabalho. Agora vou caminhar um pouco dentro da piscina aqui, para você ver o tamanho dessa piscina. E aqui é para vocês curtir, vocês que vêm de fora, que sobem de Fortaleza, Teresina, toda a parte do Brasil e de outros países, né? Para vir para cá com suas famílias. Aqui você vai encontrar esse lugar espetacular. É grandíssima, meu irmão. Que realmente você vai ter bastante espaço. O bom daqui é que você não vai precisar de ter vários tipos de música, como muitos lugares tem aí, tipo balneário, você não sabe, não entende o que você escuta, né? Vai ter uma música ambiental própria para a família. Ambiente vai ser um ambiente alegre, com muita vegetação, com muita natureza. Aqui é o tratamento, para vocês verem. Já estão começando os tratamentos das piscinas, né? Que é feito todos os dias. E aqui é onde você tem o tobogã, onde você vem ali em cima. Desce com a criançada, do adulto, ó. E cai aqui dentro. Espetacular. Para você e sua família. O tobogã grande, ó. Vou subir um pouco. Vou caminhar até ele. A altura dele. Vamos mostrar para vocês aqui, né? O bom daqui da Serra Ibiapaba, aqui onde nós estamos, que é onde tem aqui a natureza o ano inteiro, você trabalha, você não ganha muito, mas você se diverte, trabalha com tranquilidade, sem estresse, né? E aqui vamos subir, vamos até lá em cima, quero mostrar para você. Vai tremer um pouco com as imagens, com a coisa de degrau que eu estou fazendo. Aqui estão construindo embaixo uma caixa d'água, né? Caixa de tratamento também aqui embaixo. E já vou mostrando o ambiente do lado aqui, ó. Aqui é o tanque de peixe, né? Onde tem o tanque da tilápia. Essa parte aqui também vou mostrar para vocês. E vamos que vamos. Aqui tá, tem esse sítio, ó. Muito bonito. Tem um cavalo ali embaixo, mostrando aqui já para vocês a outra parte onde nós vamos subir. Vai ser um vídeo curto, mas um vídeo alegre para vocês ficar na expectativa aí. Vocês que nos acompanham, brevemente vai ter, né? Vou chamar Neblina Água Park.
colocar esse nome para vocês aqui, ó. A Cidade da Esperança. Aqui é onde você se diverte com a sua família. E você curte conforto, qualidade. E é bem próximo aqui do Parque Nacional, pertinho do seu coração. Para com você e sua família. Olha o sol. Só batendo aqui em cima agora, que é onde eu estou nessa altura. Parece que está falando comigo. Batendo aqui em cima, escorregando, ó. E cai lá embaixo. Aquela água preciosa. Bom, meus irmãos, vamos deixar por aqui. Lembrando que estamos aqui de braços abertos esperando vocês. Aureliano, TV Cultura Ibiapaba. Ubajara, capital do turismo. Parque Nacional. Visitem-no. Venha-nos visitar. Compartilhe esse pequeno vídeo. Comente. Ajude a manter esse canal. Para que nós possamos mostrar mais conteúdo abençoado para vocês. Esse aqui é o tanque da tilápia, né? Que teremos aqui. E aqui agora vamos entrar em reforma, isso aqui é rápido, né? É um lugar muito bonito, um lugar que venta muito e faz um friozinho bom, mesmo no verão. Lembrando que nós estamos no verão da Serbiapaba. Mas eu quero levar essas imagens para vocês, para que você possa desfrutar. Vou fazer uma pergunta para cada um de vocês. De onde vocês colocar esse comentário, né? Qual é o estado ou países? Escreva, ensina-me, né? Melhora mais e busca mais conteúdo para vocês aqui da Serbiapaba. O pessoal me perguntou, né? Como é que está o parque para ser bem acompanhado? Está terminado? Eu falo, olha, vou colocar esse vídeo para que as pessoas que me perguntaram. O pessoal que é de Goiabá, que tem me perguntado, o pessoal de Londrina, que tiveram aqui nos visitar, Pernambuco, Bahia, tá aí, meus irmãos? Para você que me acompanha. Está quase pronto. Agora vamos se dedicar mais, passou o tema da política, graças a Deus. E agora realmente vai terminar, o pessoal está trabalhando para você e sua família. Pode subir aqui para cima. Um abraço, meu amigo Arthur Viagem, Turismo, Pernambuco, beijo no coração. Aqui são 2.000 metros quadrados para você desfrutar, só nessa parte aqui, né? E temos mais em cima aqui, que é a parte de eventos. Temos mais 2.000 metros quadrados para você desfrutar e conhecer. A parte de eventos que tem aqui em cima também, tem espaço para você colocar 4.000, 5.000 pessoas, né? Ficou um espetáculo. Por que que estou mostrando essa parte? Estou mostrando porque aqui é o lugar, logo a princípio, quando eu cheguei aqui, eles me receberam, falou que podia fazer um vídeo. Eu estou mostrando para eles sem nenhum interesse. Eu creio que vocês estão nos assistindo, não importa quem seja ou não, mas o que importa é que realmente está sendo feita essa bela obra para com vocês, né? Possam vir nos visitar aqui, o pessoal de Ubajara também, é o nosso irmão que nos acompanha. Um abraço a cada um de vocês. E eu quero mostrar essa parte aqui, né? Também quando está chovendo, quando é chuva, isso aqui está sempre cheio de água, né? Claro, tem água lá em cima represada, que realmente estão fazendo com a limpeza que vocês estão vendo, para que comece a deixar soltar água, para que possa ter isso aqui, água, mesmo no verão, você mantém água o seu ano inteiro. E aqui, mais uma vez, a piscina das crianças. Eita, olha só que coisa bonita. Esse aqui é a rã. Olha a língua da rã. Bonita, né? Isso aqui é a boca da baleia. Bonita, menina. E aqui, para finalizar com vocês, ó. Esse ambiente alegre e agradável. Pensa num lugar bonito. Esperando vocês de braços abertos. Um abraço, meus amigos. Deixe seu comentário, cada um de vocês. Alô, Gilberto. Faz tempo que a gente não recebe seu comentário. Elisiamar. Um abraço para meu amigo Fred Lopes, em São Paulo. Beijo no coração, meu irmão. Que Deus abençoe desde já. Definitivo, TV Cultura Ibiapaba. Aureliano, programa de hoje com jeito pra gente, Neblina Aqua Parque. Aqui vim mostrar para vocês, aquele que nos acompanha e tem perguntado a definição do parque. Um abraço para vocês que nos visitam. Ubajara, capital do turismo. Aureliano, sexta-feira, às 8 da manhã.
Agora, para finalizar aqui, nós temos o nosso irmãozinho pescando nesse lugar bonito, ó. Tem traíra, tem tilápia. Aqui é o lado do parque, né? Do parque aquático, onde nós estamos. Pé de jambo, tá chegando a época do jambo. E nosso irmãozinho está... Meu irmão, se tu pescar aí um peixe aí, ó, guarda pra gente comer aí, vamos? Um abraço, meu querido. Aqui, ó, estamos do lado do parque. Isso é para terminar essa benção que Deus nos dá de estar aqui. Um abraço ao pessoal do canal TV Canal Bajara. Uma benção de Deus. É cada um, família Canal. TV Cultura Beapaba. Meu bom dia. Bom, meus irmãos, eu teria que mostrar a frente, né? Essa descida que vocês estão vendo, tem vindo um senhor lá embaixo, vendo uma pessoa caminhando. É quando você vem do centro da cidade e você vem em direção ao Parque Nacional. E o Parque Neblina Água Parque está aqui, ó. Do seu lado. Fácil, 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 fácil. E aqui você vai subindo, vai chegar ao Parque Nacional lá em cima. E também o Sítio Macaco, que é um lugar boníssimo. Lá em cima tem a Pousada do Café, tem a Neblina Pousada, Neblina Parque Hotel aqui na frente também, né? Uma pousada que, hotel pousada que é muito conhecida. É onde está essa obra belíssima aqui, que pertence ao mesmo ao hotel, né? Deixa eu mostrar para vocês o empreendimento, como vai ficar mais uma vez. Eu estou mostrando para vocês para quê? Para que vocês subam aqui para cima, que vê esse vídeo, aquele que não conhece aqui o Bajara, de Beapaba, para me acompanhar, porque vou mostrar para vocês até o final, Deus me permitir, essa obra, esse empreendimento, para que vocês possam vir curtir com suas famílias aqui em cima. Venha, venha mergulhar nas águas da Beapaba, venha mergulhar, venha conhecer o Bajara, venha conhecer o Parque Nacional, TV Cultural Beapaba com Aureliano e também TV Canal Bajara. Uma bênção de Deus, que Deus abençoe, um bom fim de semana. Beijo no coração de vocês. Bom, meus irmãos, eu tinha terminado o vídeo lá embaixo, mas eu quero também mostrar para vocês, vocês subindo aqui na Beapaba. Claro, vou entrar no Parque Nacional, vou entrar no Neblina Parque Hotel aqui. Mas também teremos que você possa visitar também Guaraciaba do Norte, lá embaixo tem a Fazenda Gospel, a Fazenda Gospel Hotel, que você vai encontrar também esse lugar muito bonito para vocês visitar, né? Fazenda Gospel também, que tem trazido bom entretenimento para a família em geral. E deixo para vocês aí no final do vídeo essa mensagem também. Um abraço para vocês da Fazenda Gospel, um abraço para vocês de Guaraciaba que me acompanha. Um beijo no coração, que tenha Deus no coração de cada um de vocês. Lembre-se, é um lugar também muito bonito. E aqui ao lado do nosso evento, Neblina Parque Hotel, e também é uma bênção de Deus, né? Para que vocês possam também visitar. E o Parque Nacional, que fica aqui logo pertinho. É o final do vídeo. E eu peço perdão, agradeço a Deus por estar aqui passando essas mensagens para vocês, vocês que visitam o Parque Nacional. Um abraço!